Catarina, eu era incapaz de fazer mal à criança. Eu sei, Diana. Tu não vais voltar a pôr os pés na rua. Tu vais ficar aqui trancada. Vais pagar por isto tudo. Duvido. Tudo não é fruto de influências. Tudo é naturalmente má. Diana, eu já te conheço. Não, não conheces. E tu nem sonhas do que eu sou capaz. Aquela rapariga perdeu o juízo, vês? Eu não sei do que ela é capaz. Eu consigo amar. Eu amei o João. Por que não apontas uma arma na boca e disparas? Tudo aquilo que eu consegui foi conquistado por mim. Nós podemos mudar o nosso destino. E foi isso que eu sempre fiz. Isto para aqui. Isto não está sozinho. É que ao contrário do que tu pensas, eu adoro a minha família.